Olá, na aula de hoje nós vamos falar sobre interações intermoleculares. Enquanto antes nós estávamos falando das interações intramoleculares, que era dentro da molécula, hoje a gente vai falar das interações entre as moléculas, né? São as três mais conhecidas: a força de London ou dipolo induzido, força dipolo permanente ou dipolo-dipolo e ligação de hidrogênio. Existe ainda a interação íon-dipolo, que é a mais forte delas, e a gente vai ver ela detalhadamente mais para frente. Só que para a gente poder entender um pouco melhor como acontecem as interações entre as moléculas, a gente precisa rever dois assuntos. Quais assuntos são esses? A gente vai falar sobre geometria molecular e sobre polaridade. Então, vamos nessa. Quando a gente fala sobre geometria molecular, a gente tem que pensar que os átomos, quando se ligarem para formar uma molécula, eles vão procurar entrar num formato mais estável possível num plano espacial, né? E o que, que vai justificar, vai mostrar para a gente como que esses átomos vão se organizar? Como que os pares eletrônicos, que são negativos, vão se repelir para alcançar o estado energético mais estável. Então, olha só, a geometria molecular, ela diz para a gente sobre a forma adotada por uma molécula no plano espacial, né? E essa forma vai se basear em como que os átomos que compõem essa molécula estão dispostos ao redor de um átomo central, que vai ser aquele átomo que a gente vai usar ele como base, né? E o que explica essa formação é a teoria da repulsão dos pares eletrônicos. E a gente tem que lembrar que par eletrônico, ele pode ser uma ligação ou um par de elétrons livres. E aí, existem alguns tipos de geometria. Quais que são as mais comuns? A gente tem a geometria linear, né, que ela está bem característica, né, com o nome, ela forma uma linha. E aí, a gente olha sempre o átomo central. Só que a geometria linear, ela pode acontecer quando eu tenho só dois átomos ligados. Então, quando eu tenho, por exemplo, o gás hidrogênio, o gás oxigênio, que eu só tenho dois átomos, né, a distância entre dois pontos é sempre uma linha. Então, sempre que eu tiver dois átomos, é uma geometria linear. Agora, quando eu tiver de três átomos para frente, que essa geometria pode mudar. E aí, ela vai ser linear quando eu tiver duas nuvens e dois ligantes. Lembra, nuvem é ligação ou par eletrônico. Olha aqui na angular. Eu tenho duas nuvens, aparentemente, né? Mas é porque aqui são duas nuvens ligantes. Mas nesse caso aqui eu posso ter três ou quatro nuvens, sendo duas ligantes e uma ou duas não ligantes. A gente vai ver isso mais para frente. A gente tem a trigonal plana, onde eu tenho três nuvens e três ligantes. A piramidal, onde eu tenho três ligantes e quatro nuvens. E a tetraédrica, quando eu tenho quatro nuvens e quatro ligantes, né? Então, olha só, linear, trigonal plana e tetraédrica é mais fácil e é mais difícil da gente errar. Por quê? Porque o mesmo número de nuvens é o mesmo número de ligantes. Então, aqui eu tenho duas nuvens, dois ligantes. Três nuvens, três ligantes. Quatro nuvens, quatro ligantes. Na angular e na piramidal, que isso muda. Na angular eu tenho dois ligantes e posso ter três ou quatro nuvens. Na piramidal, eu tenho três ligantes, mas tenho quatro nuvens. Para ficar mais fácil essa visualização, é muito difícil, às vezes, a gente abstrair e imaginar como uma molécula é formada. A gente costuma usar em sala de aula um modelo feito com balões. E lembra lá, eu falei que aquelas são as principais geometrias. Existem outras, como a bipiramidal e a octaédrica, tá? Mas quando a gente faz com balões, fica mais fácil. Imagina que o centro aqui, onde eu amarro os meus balões, é o átomo central. E o balão representa para mim a nuvem eletrônica, ou seja, o par de elétron livre ou a ligação. E aí, como o balão tenta repelir um ao outro, né, para ele ficar no estado mais estável possível, é a mesma ideia das nuvens eletrônicas. Aquilo que é positivo atrai o que é negativo.
Mas aquilo que é negativo, que é uma nuvem eletrônica, ela repele aquilo que é negativo. Então, duas nuvens eletrônicas não querem ficar pertinho uma da outra. Elas querem ficar distantes umas das outras. Só que elas possuem ali uma ligação entre os átomos. Então, elas vão se organizar de modo que essas interações sejam mais estáveis possíveis. Então, quando eu tenho, por exemplo, só duas nuvens, imagina que as nuvens são os meus braços, não tem por que eles ficarem assim, né? Se imaginando que ela está ligada aqui pela palma da minha mão. Não tem por que ela ficar assim. Ela exige muita força da molécula para ficar assim. Ela tende a ficar assim, porque a distância entre essa nuvem e essa nuvem é a maior possível, né? Então, as nuvens elas vão tentar ficar sempre o mais distante possível. Então, se eu coloco uma terceira nuvem aqui, onde está a minha cabeça, mais ou menos, em vez de formar essa distância pequena entre meus dois braços e minha cabeça e uma distância grande aqui embaixo, ela vai se organizar para que a distância entre as três nuvens sejam iguais. Igual está nesse desenho onde eu tenho três balões. Essa distância tende a ser igual a essa distância e igual a essa. Quando eu passo para o plano 3D, né, que eu tenho para cima também, quando eu tenho, por exemplo, a piramidal, a gente vê que esse balão de cima empurra um pouquinho os três de baixo. Então, ele fica mais ou menos assim, ó, né? Eu tenho uma nuvem aqui em cima e as outras três aqui. Aqui eu tenho ligante, então eu consigo visualizar bem. A nuvem que está aqui em cima, ela é um par de elétrons que está empurrando, não tem ligante, então é mais difícil de ver. Por isso que a gente fala que parece uma pirâmide, daí o nome piramidal, tá? Então, se você tiver com dificuldade de ver, vai ali na papelaria, compra um balão, e aí você vai colocar. Encheu um balão só, então imagina que eu tenho só dois ligantes, um de cada lado. Tá uma linha reta, então é linear. Enche dois balões e amarra um no outro. Tem um átomo central, um balão de cá, um balão de cá. O balão vai tender a ficar assim, né? Se você coloca ele numa mesa, você segurar ele pela pontinha, ele vai tender a fazer assim por causa da força da gravidade, com a força externa. Ele vai tender a ficar linear. Se você amarrar um terceiro balão, você vai ver que ele vai formar um triângulo, né? Daí um trigonal plano, né? Vem do triângulo. Olá, peço desculpas por interromper sua aula por um breve momento, mas tenho algo importante e vantajoso para compartilhar com você. Se você está gostando desta aula, tenho uma ótima notícia. Agora, você pode levar sua experiência de aprendizado para o próximo nível fazendo sua matrícula em nosso site. Ao se matricular, você terá acesso exclusivo a uma série de benefícios. Primeiro, você pode baixar a apostila completa do curso em PDF, perfeita para acompanhar as aulas e revisar o conteúdo sempre que precisar. Além disso, ao concluir o curso, você terá a oportunidade de adquirir um certificado de conclusão, um grande passo para o seu desenvolvimento profissional e acadêmico. E sabe o que mais? Ao assistir às aulas diretamente em nosso site, você terá uma experiência de aprendizado sem interrupções ou propagandas. Isso significa mais foco e eficiência no seu estudo. Então, não perca essa chance. Clique no link na descrição deste vídeo ou visite nosso site para se matricular agora mesmo. É rápido, fácil e vai transformar a maneira como você aprende. Agora, vamos voltar à aula. Obrigado por sua atenção e nos vemos no site. É bem do triângulo. Se colocar mais um, para fazer o pessoal costuma chamar de cacho, né? A gente vai ver que forma aí uma espécie de uma piramidezinha. Daí esse nome. Vamos ver como é que fica, mais ou menos, quando a gente tem moléculas, né? Olha lá. Na linear, a gente pode ter uma ou duas nuvens. Quando que eu tenho uma nuvem? Quando eu só tenho dois ligantes. Quando que eu tenho duas nuvens? Quando eu tenho dois ligantes. Por isso que na linear eu posso ter uma nuvem ou duas nuvens, um ligante ou dois ligantes. Na angular, o exemplo mais comum que a gente tem é a água. Eu tenho quantos ligantes? Dois ligantes, olha lá, ó, dois ligantes. Mas quantas nuvens eu tenho? Lembra lá, ó, o oxigênio? Ele fez as ligações, ele tem 8 elétrons. Então tá aqui, 1, 2, 3, 4. Cadê os outros dois? São as nuvens que estão aqui, ó. 5, 6, 7, 8. Então ele tem um total de 4 nuvens e 2 ligantes. Então eu tenho uma geometria angular, tá? Porque eu só tô vendo onde tem átomo.
Mas as nuvens eletrônicas, né, que não ligantes, elas empurram da mesma forma. Na trigonal plana, eu tenho as três nuvens e os três ligantes. Na piramidal, eu tenho quatro nuvens e três ligantes. E na tetraédrica, eu tenho quatro nuvens e quatro ligantes. Ariel, por que é importante eu entender a geometria de uma molécula? Porque depois que eu entendo a geometria de uma molécula, eu consigo analisar se essa molécula é polar ou apolar, né? Por quê? A polaridade está relacionada diretamente com a eletronegatividade. A eletronegatividade é a capacidade que um átomo tem de atrair os elétrons de uma ligação para si. E a geometria vai influenciar diretamente nisso. Porque conforme esses átomos estão distribuídos nessa molécula, a minha molécula, né, essas forças de atração, elas podem se anular ou elas podem se somar. E aí a gente tende, né, a usar essa regrinha aqui para falar de eletronegatividade. Tem até uma frasezinha que o pessoal usa para memorizar isso daí. Só que quanto mais você usa, menos você precisa memorizar. Isso vai tornando uma prática comum no seu dia a dia. Que é, fui ontem no Clube Brasil e só comi pão hoje. Sendo o flúor o mais eletronegativo e o hidrogênio o menos eletronegativo. Então, olha só, quando eu tenho, por exemplo, aqui o dióxido de carbono, o CO2. Quando a gente olha nessa linha de eletronegatividade, a gente vê que o oxigênio é mais eletronegativo que o cloro. Então imagina que a ligação é como se estivesse acontecendo um cabo de guerra. Eu tenho esse oxigênio puxando os elétrons dessa ligação para ele, mais para a direita. E eu tenho outro oxigênio puxando os elétrons da ligação mais para ele, né? Para a esquerda. As forças que puxam para a esquerda são exatamente iguais às forças que puxam para a direita, porque são átomos iguais. Então, essas forças se anulam. E aí, eu tenho o que a gente chama de molécula apolar. Então, quando as forças se anulam, a gente tem moléculas apolares. Quando essas forças não se anulam, ou quando essas forças se somam, a gente tem moléculas polares. Então, olha aqui, por exemplo, na água. O oxigênio, ele é mais eletronegativo que o hidrogênio. E essa molécula é angular. Então, eu tenho uma força puxando para cá e uma força puxando para cá. No final, eu tenho um vetor para cima, né? E aí, essa molécula tem um polo negativo em cima e um polo mais positivo embaixo. E a gente fala que essa molécula é polar, porque a densidade eletrônica está mais direcionada em um sentido. Na molécula da amônia, é a mesma coisa. Olha aqui, nitrogênio mais eletronegativo que hidrogênio. Além disso, eu tenho nuvem eletrônica lá em cima, que já está mais negativo. E aí o nitrogênio está puxando os elétrons mais para cima. De novo, eu tenho um vetor negativo para cima. Então, essa região aqui do nitrogênio, ela é mais negativa. E a região do hidrogênio, ela é mais positiva. Então, eu tenho moléculas polares. Então, para identificar se uma molécula é polar ou apolar, eu vou fazer essa análise das forças de eletronegatividade. Se essas forças se anularem, eu tenho uma molécula apolar. Se essas forças se somarem, eu tenho uma molécula polar. Então, olha só, no exemplo de trás aqui, quando a gente tem o silício com hidrogênio. Está vendo que os ligantes são iguais, né? Se eu pensar nesse X, então se eu pensar nesse X aqui, ó, como os ligantes que estão em lados opostos são iguais, essas forças se anulam, a molécula fica apolar. Quando eu tenho geometrias diferentes, isso vai mudando. Eu vou fazendo aquela análise lá do fui ontem no Clube Brasil e só comi pão hoje. Então, por exemplo, olha aqui o pH3 na fosfina. O fósforo, ele é mais eletronegativo que o hidrogênio. Então, ele está puxando os elétrons aqui para cima. Essa molécula, então, ela é polar. A água, a mesma coisa.
O oxigênio está puxando os elétrons dessa ligação aqui para cima. Eu tenho um polo mais negativo e um polo mais positivo. Molécula polar. Aqui, ó, no carbono e no enxofre, a gente olha aqui, ó, o carbono é menos eletronegativo que o enxofre. O enxofre é mais eletronegativo. O enxofre que vai puxar. Então, um enxofre puxa para a direita, o outro para a esquerda. Forças iguais em sentidos opostos se anulam. Molécula apolar. Pessoal, eu espero que com relação à geometria molecular e polaridade tenha ficado mais claro para a gente de fato poder ver ligações entre moléculas apolares, entre moléculas polares, ver ligação de hidrogênio e por aí vai. A gente se vê na próxima aula. E aí, tudo bem? Estou passando apenas para deixar um recado bem rápido para você que acabou de ver essa aula e que gostaria de assistir a todas as aulas desse curso. É bem fácil. Basta você clicar no link que está na descrição deste vídeo ou acessar www.novacursos.com.br. Fazendo sua matrícula em nosso site, você terá acesso a todas as aulas desse curso e mais centenas de outros cursos, além de poder fazer avaliação. E caso você queira, poderá estar adquirindo o certificado com um valor bem acessível. Esse foi o recado que eu queria dar. Aguardo sua matrícula. Até breve!